Cuida meu sertão. Aí galera, o vento passou aqui, derrubou muita banana aí, ó, bananeira. Fenômeno da natureza, né? Muita chuva, muito vento. E aí derrubou uma parte aqui da banana Pacovan. É uma banana que ela cresce muito aí ela fica com facilidade para que o vento derrube ela, certo?